bagulho, ó. Mas falou, ó. Aí, ó. Molhou o rolê, mano. Mas falou que o bagulho ia molhar, mano. Mas falou que ia molhar o bagulho. Gente, a polícia tá aqui do lado. Eu já explico pra vocês o que é que aconteceu, mas olha a treta que deu. Eu acho que eles vão pegar o carro. Não sei. Eu já explico tudo pra vocês, mas pensa na treta. Olha o tanto de gente aqui. Polícia ali, polícia aqui, polícia aqui. Você tá doido? Meu Deus, é muita gente. Pai. A polícia tá aqui do nosso lado. Meu Deus. Vai dar ruim, vale. Já deu, acho, né? Acho que vai gente, vai presa. Eu também acho. Estão gritando vergonha. Por quê? Por quê? Não sei. Aí, ó, gente. Estão conversando ali. A polícia tá ali. Meu Deus. Ele tá lá em cima do guincho. Não sei quem é. Gente, eu vou conseguir as imagens pra vocês, porque eu consegui agora. Quer dizer, eu cheguei agora, desculpa. Né, Papito? É isso aí. Chegamos. Vamos agora. Lá, trás, ali, a gente vê um pouquinho, né? Né? Meu Deus. Aí, ó. Vamos ver, vamos ver. Fala, galera! Eu sou a Lidia de Piazzi. Estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. Então, bora lá? Pessoal, então, estou aqui na Speed em Music Park. Como vocês podem ver, já rolou uma tretinha que eu vou explicar pra vocês. Gente, tá tendo evento aqui na Speed de carro rebaixado, como vocês podem ver, ó. Aí, ó, tudo rebaixado, meu Deus, pai aqui, com a motinha, tudo rebaixado. E o que aconteceu? Deu treta lá, né? Deu treta. A gente vai mostrar e explicar, vamos tentar pegar os vídeos aí. Vamos tentar pegar os vídeos pra vocês. Mas é isso aí, ó, os carros tudo rebaixados. Aí, ó, gente, ó, olha aquela BM, coisa mais linda. Vamos passar rapidamente aqui e vamos atravessar lá pra ver a treta? Aham. A gente vai passar por lá pra ver a treta, tentar ver melhor. E assim, ó. Tá me filmando minha cara assim, meu nariz? Não, é que tá dando zoom. Ah. Acho que tá vendo bem. Ah, é o seguinte. Coitada da organizadora do evento, né? É verdade. Porque imagina. Porque estraga o evento, né? Tipo assim, exatamente. Olha só o rolo que tá dando aí. E o cara nem apareceu, né? É, nem apareceu. O cara nem apareceu. Se apresentar pra ir embora. Olha o que que é isso. Olha. Ô, louco, né? Nossa. É o patrão. Que top. Vamos meter um vídeo aí, né? Aí, ó, viemos aqui pra trás. Aqui atrás. Vamos ver se a gente consegue ver melhor. Vai lá dar uma fumada ali. Nessa vez. Oh, meu Deus. Eu vou tentar me meter lá, gente. Essa é a saveira, eu acho. Não sei. Aí, ó. Pessoal ali na treta ali no meio. Eu acho que é essa saveira aqui que deu cagada. Meu Deus, pensa no sol, gente. Aí, ó. Galera toda aí. E a treta rolando. Aí, ó, saveirinho. Nossa, mano. Olha isso. Muito rebaixado. Muito rebaixado. Né, Papito? A treta tá rolando lá, os policiais estão lá. Tá lá ou aqui? Tem policial aqui, tem policial lá. Oh, meu Deus. O carro tá aqui. O carro tá aqui. Vamos explicar já. Eles tiraram os adesivos já? Tiraram os adesivos. Já era, mano. Aqui não tem pra cabeça, filho. Ó, a piazada foi união, hein, mano. Tá todo mundo perdido. O que que aconteceu, mano? Olha aí. Os caras saem de olho, mano. Aqui foi, ó, original, mano. Original, já era. Já era, mano. Aqui não puxa mais nada. Tá doido, mano. Gente, chegou mais polícia, chegou o guarda municipal. E aí, pai? E aí? Os caras vão carregar, será? Vai na mão. Ué. Tá porra. Cara ali. Meu Deus. Vai ele e vai a saveiro. Vai. Ele é a saveiro? Ele é a saveiro. Pra onde?
Delegacia. Vamos pra delegacia? Ah, quem vai carregar vai ser a polícia. É, esse guincho é da polícia já. Eita, porra. Já saiu a ordem judicial. Eita. É que é o seguinte. Eita, nós. Falsificação de selo oficial, coisa assim que ele falou ali. Ah, isso aí. Ele carro preso, carro documento preso, ele responde o processo. Valeu. Oh, obrigada. Eu bebo aqui com o pai. Obrigada. Em guarda municipal, federal. Mano, pensa na treta. Aí, ó. O guincho tá ali pra levar. O dono já apareceu? Encontro de rebaixado. Não, é que eles foram espertos, não postaram foto em tudo que era lugar. Mas o problema é que é o seguinte, além deles botar, eles marcaram o PF. Mentira. Pediram, né? Pediram. Meu Deus. É cole de vida que segue. É, que nem falei, cara. Se sim for rebocar o carro, tá? Deixa o nosso evento. Gente, evento encerrado. Boca de moça. Que eu vou ficar querendo ajudar, mano. É assim mesmo. Pimenta tem refresco, é sempre assim. Aí, Pimenta, vai, porque você quer ficar bonitão, hein? Pá, curtindo o evento, cara. Amanhã pode ser você. Amanhã pode ser você, pode ser você, pode ser você. É por isso, cara, que a gente vive nessa merda. Fica olhando com os outros, ninguém tá nem aí pra nada. Mas garanto que se fosse com o seu carro, você queria que todo mundo aqui estivesse com você, né, mano? É assim que funciona. É sempre assim, não sei o que, porque é playboy, porque não sei o que. Não é bem assim, você sabe quanto custa. Mas não fez nada errado aqui, né? Não tá fazendo nada errado aqui. Deu o pior, carrega e vamos embora. Não é pra nossa, tá velho. Tu tá com arma branca ainda. Sai, se retira, por favor. Agora o cara vai dar um pedaço pra nós. Olha, polícia. Cadê o bagulho? Ó, gente, vamos levar a Saveira, eu acho. Que rolou? Liberou? Mas vai ter evento ainda. Vamos levar o cara, o carro. E o evento vai acontecendo. Ufa, que bom, né? Porque imagina o trabalho, trazer tudo pra cá, um monte de gente de outra cidade, né? Do estado. Exatamente. Muito carro. Todo mundo fazendo festa. O pessoal ia embora já? Eu tava indo embora. Olha, que chique. El Patrón. Aí sim. Nossa, que eu gosto. Plotar agora da próxima viagem do pai, plotar assim. Eu boto fé. É. Pai, pode viajar. Ô, Joe, ou assim, ou um rosa bebê, assim, bem chamativo. O rosa eu já pintei. Não faz isso. Ah, verdade, azul. Um azul, ou um dourado, assim, bem chamativo, sabe? Faz esse daí, ó, cromadão. Uma boa ideia. Coloca aí nos comentários se vocês querem. É a cara dele. Ele não quer nada, ele não gosta. Aí eu pego pra ele assim. Vou te chamar na bala pra sair da vez. Entendeu? Não, mas é só que eu me liga, entendeu? Se eu tiver lá, se eu não tiver pra te pedir, eu vou dar pra ele no carro. Aí eu vou lá. Yeah.
foda, mano. Os caras é foda. Ó, gente, depois da treta tudo, conseguiram pegar o carro, Saveirinho. Ó, tá lá, ó. Eita, nós. E aí, pai? E aí, já deu era, certo, também. Já era. Continua o evento? E eu acho que o cara não apareceu ainda, né? Parece que não. Só o pai. Só o pai dele, não é? Pois, hein, gente? Eita. E, pai, agora explica pro pessoal o que que aconteceu. Ele colou o adesivo, né? Ele colocou o adesivo da... Ele adesivou o carro todo da... Da PRF. E não pode, né? O cara ficou muito parecido. Ficou muito parecido. Vou pedir pro editor. A gente vai pegar essas imagens. E aí a gente vai... colocar aí pra vocês. O cara é... E não pode, gente. O cara é doido. Então, e o helicóptero ainda passou aqui bateu em cima, foto. Bateu foto. Acho que levaram 5 minutos pra tirar o adesivo. Vai estar na filmagem aí. Vai estar tudo na filmagem. A gente não tava aqui, mas a gente conseguiu as imagens. A gente conseguiu as imagens, vou mostrar pra vocês, colocar aí. Mas é isso aí, ó. Capturaram ali a Saveiro. O cara não apareceu ainda, pelo que vimos. Mas é isso aí. Ele tá rebaixando ali em cima. Vai falar agora, vai dar legal agora, tá bem? Aham. Delegacia de Balneário Camboriú, nós estamos indo lá, tio. Aí, ó, estamos indo embora agora. Tchau, Saveirinha. Saveirinho. Já era. Mas é isso aí, gente. Vocês viram o que rolou. Ele tava com os adesivos, como a gente falou, da PRF. Que não pode, né? Mas é isso aí. Os policiais estão indo embora. A gente ia gravar um vídeo normal aqui dos carros rebaixados aqui na Speed, mas acabou dando isso. E é isso aí, os policiais já estão tudo indo embora. Então é isso aí, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no meu canal, deixa o vídeo. Vou ficar ligado pra não perder nenhum vídeo novo. Então, um beijão e até o próximo vídeo.